aliança eterna é eterna. Uma aliança eterna não é eterna até que eu queira. Não é eterna até que eu acorde mal-humorado. Não é eterno até que eu não tenha mais o mesmo propósito que Amanda, a gente não queira mais as mesmas coisas. Mas é eterna pelo firme fundamento. A aliança é eterna porque ela começou em alguém eterno. E só existe um jeito de uma aliança ser eterna: se ela começa em um lugar eterno. E nós dois sabemos, nós três sabemos, que só existe um lugar eterno, só existe alguém eterno. Esse alguém é Deus. E é por isso que é impossível uma aliança permanecer eterna se ela não foi iniciada em um lugar eterno, se ela não vive em um lugar eterno. Então ela nunca chegará na eternidade. Pelo poder da palavra, pelo poder do Espírito, pelo poder que o Senhor nos concede, estamos todos nós reunidos aqui. E nós queremos dizer com muito amor que nós declaramos vocês marido e mulher. E você pode beijar a noiva e todo mundo pode fazer uma festa. Walking home and talking low, seeing shows in evening clothes with you. From nervous touch and getting drunk, to staying up and waking up with you. And I was sleeping at the edge, holding something we don't need. All this delusion in our heads is gonna bring us to our knees. So come on, let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you be you and I'll be me? And I'll be me. A gente tá no inverno, mas hoje se encerra o nosso inverno. Ele foi frio, ele foi escuro e muitas vezes parecia que não ia ter fim. Mas finalmente hoje nós estamos aqui. O frio do inverno não nos fez congelar, mas nos mostrou que existe um lugar seguro para nos aquecer. As noites escuras e longas do inverno não nos fizeram desacreditar, mas nos lembrou que existe uma luz que brilha mais forte e dissipa toda a escuridão. Hoje, finalmente, termina o nosso inverno e começa a nossa primavera. Hoje, tudo que plantamos ao longo da nossa caminhada começa a florescer. As árvores que foram difíceis de plantar e que regamos com as nossas lágrimas estão crescidas e fincadas com raízes fortes. Quando embarcamos nesse desafio, não tínhamos nenhuma certeza ou garantia de que daria certo. Mas nós tínhamos Deus e um ao outro, e isso foi o suficiente. Daqui pra frente, não temos nenhuma garantia do que a vida nos reserva, e eu não quero te prometer um monte de coisas, mas apenas uma. Eu prometo permanecer em Deus e com você em todas as estações. E quando o verão vier e secar tudo que plantamos, eu regarei. Quando o outono fizer cair as folhas das nossas árvores, eu vou cuidar dela para que as raízes permaneçam firmes. E quando o inverno chegar de novo, eu me lembrarei de quando ele acabar, finalmente a primavera vai chegar de novo e vai florescer tudo. Eu te amo, apesar de tudo e por causa de tudo. Assim como a rosa que floresce porque floresce. Eu te amo porque eu te amo. Meu bem.
me dê a sua mão. Ao entrarmos juntos na embarcação pro outro lado do mar, além do que o olho vê, com vento em nosso favor. Impossível. Foi exatamente o que pedi pra Deus quando orei pela minha futura esposa. Sem pedir pra conquistar minha esposa, apenas com oração, escolhi responder a pergunta que diz quem vai achar a mulher virtuosa. E eu sei que eu achei. Até que um dia tava na mesa eu, Pedro, Maressa, e o Pedro comentou sobre a Amanda. E o primeiro comentário da Maressa foi: a Amanda não, a Amanda é impossível. Coitada da Maressa. E a partir daí eu comecei a te reparar. Reparei a sua forma bem gospel de levantar a mão no culto. Reparei sua foto com a logo do Eu Escolhi Esperar. Então eu comecei a te amar. Te amei mesmo antes de você deixar eu te amar. Eu amo tudo em você. Tudo aqui é impossível. Você diante de mim, esse casamento, esse lugar, esse dia. Impossível também é aquele menino que quando tinha 1 ano já perdeu alguém por causa de um amor. É impossível pensar que hoje esse menino encontrou um lugar seguro. Encontrou alguém para amar. Encontrou alguém que ele pode derramar tudo que ele tem. Hoje aqui eu posso perceber como o nosso Deus é grande. Como a nossa fidelidade vale a pena. Você não é só a menina mais linda para mim, mas você é a prova do cuidado palpável de Deus. Você é perfeita e eu te amo com toda a simplicidade dessa frase. Waking up knowing there's a reason, all my dreams come alive, life is for living with you. I made my decision.